Catalepsia do olho. Vem, busca. Não? Fica tranquilo. Ok. Porque é tão sensível. Pode fazer um procedimento, uma tatuagem, não sente nada. Procedimento dentário. Você pede para ele abrir a boca, faz o procedimento dentário. Fecha o olho, né? Não fecha o olho. Catalepsia do olho. Minha luz. Quando tem a luz, sensibilidade nenhuma. Nem na pele. Lugar nenhum. Entendeu? Nesse estado, tá pronto para fazer uma cirurgia. Procedimento. Peça mais rápido. Já fez a catalepsia? Não? Tudo bem. Vamos deitar ela? Vamos deitar. Não, vai deitar ela. Uma crise, uma pequena crise. Despeça. Casting up. Não, não, transversal não, só longitudinal. Pode ficar mais distante se quiser, mais alto, isso.